O verde ou basolac é um prato típico no concelho de Amarante. Ao longo dos tempos foi caindo no esquecimento, mas existe desde há 4 anos um festival gastronómico dedicado a esta iguaria na freguesia de Sanche. Vim aqui porque eu gosto do verde. E vim aqui para ver aqui, passar um bocado de tempo e como. Como é que está o verde? Está bom. Em Matosinhos não se come verde. Em Matosinhos não se come verde. O senhor já provou? Já provei e gostei, está muito bom. Como é que define este prato? Como um prato suculento, para os apreciadores da boa comida e para os glosos. É o renovar dos tempos antigos, reviver o passado e atualizar. Acha bem? Acho sim, acho. Neste festival eram servidos dois tipos de verde. Pronto, isto é o típico verde tradicional aqui de Sanches, que é feito com as miudezas do cabrito ou anho. Portanto, temos dois tipos de verde. Um que é feito mesmo só com os miúdos e o pão. E o outro que é um bocadinho mais rico, que leva fumeiro, também feito aqui na nossa aldeia. O Festival do Verde é para continuar, até porque o prato assume uma importância histórica na gastronomia da região. Uma tradição que, no meu ver, terá que se manter. E é o quarto evento, a quarta realização, o Festival do Verde. É um prato típico da nossa região, que fazia parte das nossas mesas já ao longo de muitos anos, em festas importantes como casamentos, batizados e comunhões. O Festival do Verde recebe nos 2 dias mais de 1.000 pessoas, um número considerável tendo em conta que a freguesia de Sanche tem pouco mais de 600 habitantes.